Então, vou lá fazer o quê? Não é todo não. 2 HS. É, de invasão. 3 HS? Ah, não. Aí. Caralho. Tá live ainda. Vai falar. Opa. Tava acho fácil. Que eu meio os caras na smoke de novo, mano. Ai, ai, ai. Areia, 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 lá no cantinho. E um cemitério. Tá, escada. Cemitério morto. Areia, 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 que linda. Tem dois, piscina. Errei. Eu não. Sem mira ainda. Que bala. Eu ia dizer que pode ter dentro do bombe. Falta cá. Tome um. Tome. Pegou ainda. Vai plantar, vai plantar. Nip, nip. Nossa, velho. Nice. Vamos ver nós. Dá tapete, velho. Tá não. Aqui no arco. Boa. Isso aqui é uma arma aqui, cara? É. O cara aqui. Aí, ó, aqui. Dá pra voltar, ganhou, volta já. O mundo, velho.